Garden Gnome Carnage é um jogo bastante simples e direto que mostra toda a maravilha da poesia de Natal pelo ponto de vista de Daniel Remar, que é um cara que já apareceu no canal pelo Hyper Princess Peach e futuramente vai aparecer aqui pelo Luigi. Ele também apareceu pelo Hero Core, que é um Metroidvania bastante simples. Os jogos deles normalmente são bastante diferentes uns do outro, então vale bastante a pena se entrar no site dele e ver jogo por jogo. Vou deixar o link da página dele aí. E Garden Gnome Carnage, ele trata-se de um spin-off do Hyper Princess Peach. Spin-off é quando é uma história diferente, acontece no mesmo universo, né? Em que conta a bela história de um gnomo que não gosta de Natal e quer impedir que os outros gnominhos entreguem presentes das pessoas naquele prédio. E a melhor forma, mais eficiente forma de fazer isso é se pendurar num bump jumping, colocar rodas num prédio e ele se balançar ali impedindo que as pessoas alcancem a chaminé. Ele tem uma mecânica bastante simples e bastante interessante também, com base ali em gravidade. Um dos motivos de eu estar apresentando esse jogo aqui no canal, além de incentivar vocês a darem uma pesquisada sobre o autor, é para os desenvolvedores pensarem nesse tipo de game, que normalmente esses jogos com a jogabilidade simples e direta são bastante cativantes e ajudam bastante a evoluir no próprio desenvolvimento dos jogos, aprendendo algumas coisas desde formas técnicas, com algumas coisas interessantes que acontecem, principalmente com o público, com o impacto que ele faz no público. Esse game ele tem algumas coisas muito carismáticas, como além dos próprios personagens, ele tem efeitos sonoros muito interessantes. Às vezes quando você baixa algum gnominho, ele voa pro alto e fala, nossa, consigo ver minha casa daqui. Ele tem alguns detalhes bem sutis assim, que vai te fazer abrir um sorriso de canto. Ele é um game bastante simples pra você matar ali naqueles pequenos minutinhos de procrastinação, e ele é completamente gratuito e roda direto no navegador. Você tem que jogar Gnome Garden Carnage. Garden Gnome Carnage. Garden Gnome. Trava-língua do caralho.